Pai nosso que está nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Vai começar? Sempre. Acreditar? Sempre. Renascer. Sempre. Renascer. Muito bem. Essa parte você não combinou comigo. Bro. Você tem que ficar ligado. A gente tá aqui na gravação do teatro da Julinda Renascer, às 4h15 da tarde. Tá todo mundo meio marcado. A gente tá aqui esperando agora a hora de Giovana entrar, que eu já gravei a minha parte, agora falta ela e a galera tá aqui. Espere os próximos capítulos. Eita lasqueira, agora foi que danou. Vaquejada de São João, tudo junto e misturado. Eu já tô até vendo a mulherada bem bonita, os cabas tudo desmantelado. Ih, esqueci o final. A gente ainda, bicho. Agora tá aqui, a gente tá aqui repassando as falas pra ver se tá tudo certo. 5h24 agora. Vou mostrar pra vocês como é que tá lá dentro. Onde é que eu vou mostrar? Eu desci. Mas bora! Ah, foi isso último. Refrão. Doeu. Mas eu quero é ser feliz, não sair por aí. Mas quando lembro depois de tudo que fiz, eu levei foi gaia. Daquelas que a gente se atrapalha, daquelas que a gente se atrapalha, eu levei foi gaia. Mais palma. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu vou seguir nos seus passos, eu sempre vou em volta dos seus braços. É só você me chamar. O quê? Porque você não vai embora de vez. Porque você lembra meu coração. Porque você diz que não me quer mais. Porque você já lembra meu coração. Mas tem que me prender e seduzir pra me deixar com você. Só pra ter alguém que me ensina a se expor para o segundo de amor. Que me ensina pra se expor para o segundo de amor. Nós vamos chegar em faixa festa. A brisa fresca da noite, sentimos a sua pra fora, aquele coicidinha. Próxima curva segura, cintura, casadinha para te derramar. Deixa a cadeira fluir, que limpa, se traz, no guidão, pendurado, fraquinho de amor. A gente vive São João, no brilho da
Cai!